Maravilha, a gente está ao vivo agora. Boa noite a vocês que estão chegando. Estou avisando, seguidores. Isso aí. Terça-feira de não carnaval, como diria o outro. Então, avisando a vocês que estão chamando as pessoas. Até botar os óculos. Tô com a vista cansada já, essa hora. Boa noite, como diria. Estou aqui esperando. Vou ligar o ventilador um pouquinho porque tá calor. Boa noite, vocês estão me ouvindo? O som tá bacana. Tive que ligar o ventilador aqui. Tô só esperando o nosso convidado dessa noite entrar. Passou aí Vitor Boero, um abraço para ele, que já conversou comigo aqui e vai estar na próxima. Vai logo logo aí no Holofote WrestleManicos, ou você depois vai lá e busca. Eu tô aguardando o convidado, Caleb Alcântara. Boa noite, João. Boa noite. Casa do Pro Wrestling, VTR Javali Negro. Boa noite. Tá sem áudio? Pera aí, melhorou? Vocês estão me ouvindo agora? Quero saber se vocês estão me ouvindo. Ou ainda tá ruim? Deixa eu saber, porque o Ace já tá aqui. Ah, então tá. Beleza, então agora eu vou chamar o Ace pra cá. Ah, que bom. Tô chamando, tá aguardando. Tá virando. Pronto. Oi, Oi, tudo agora foi. bem? Tudo Tá bom? ouvindo aí de boa? Tô te ouvindo de boa, de Ah, então tá boa. bom. Então tá Né? certo. Tentando me arrumar, não tem esse cabelo bonito teu, Ah, não, você mas vê? pô. Pô, Nossa. cara, aqui, ó. Não, mas tá Né? bom, tá bonito assim. Não, tá não. Tem que raspar, tem que esperar. É a quarentena. E aí, isso? Na paz? Tudo tranquilo? Tudo na paz, graças a Deus. E você, tudo bem? Tudo na paz, graças a Deus. Aproveitando o feriado para dar uma descansada. Né? Tá Porque certo. senão a olheira vai embora. Bem, gente, boa noite a vocês que estão nos vendo, ouvindo, que bom ouvir. Né? Eu sou João Aranha, eu estou aqui hoje com Ace aqui embaixo, né? Então a gente vai. Obrigado por estar aqui com a gente nessa noite de terça. Eu que agradeço. Terça-feira de não carnaval, De não né? carnaval, hein? Quem Pois diria? é. Quem diria, na mais do Brasil. Aí falando de carnaval, o pessoal tá trancado. Essa quarentena pra tu foi fácil? Você conseguiu dar uma contornada de alguma forma ou foi complicado? Até questão de manter a forma física e tal. Como é que foi isso? Ah, não, no começo foi muito complicado mesmo. Na verdade, eu vim treinando luta livre sem parar durante 5 anos. Aí quando começou a quarentena, eu falei, nossa, vou ficar uns 3 meses sem fazer nada. Sem pensar em nada. Aí eu fiquei 3 meses, eu comecei a engordar um pouquinho. Aí eu comecei a falar, não, isso aí não vai dar certo. Aí eu comecei a treinar em casa. Eu fui treinando em Entendi. casa, pegando tutorial no YouTube. Mas não é a mesma coisa, né? Não tem como. Mas Entendi. foi e não foi, né? Foi naquelas. Entendi. E você estava falando aí né, que você estava treinando ininterruptamente 5 anos. Vamos pegar lá do teu começo. Você já tinha background de esporte? Você já conhecia a luta livre antes? Aí eu sempre pergunto, a luta livre foi até você ou você que foi até ela? Como é que foi isso? Acho que como eu conheci a luta livre, ninguém conheceu.
Foi no SBT, né? 2008? É, Que ninguém conheceu assim. muita gente. Tá, mas antes disso, eu jogava bola. Fiz vários testes, muitas coisas. Eu entrei até pro Juventus da Moca, aqui em São Paulo. Moleque travesso. Nossa, já fui bom nisso, hein? Oh. Hoje é horrível. Mas quando eu comecei a jogar lá, eu não gostava muito. Eu precisava, meu pai incentivava, só que quando ele ia para longe, eu não ia. Eu gostava de jogar bola, só não queria viver disso, sabe? Era mais um hobby meu. Aí, quando eu conheci a luta livre, eu fui sozinho. Aí ninguém me deu atenção em nada, né? Porque luta livre, desconhecido. Mas aí eu comecei em 2008 com SBT, fiquei louco com aquilo. Nunca tinha visto nada parecido. E eu adoro filme, né? E aquilo para mim era um cinema de outra forma, que é incrível, tanto tão incrível quanto. E eu me apaixonei de cara. Entendi. É, eu sempre lembro, tem uma matéria antiga do. Acho que foi do UOL, do Esporte Interativo, um canal desse, quando a WWE veio ao Brasil, né? Fez aquele show do Raw, de Ibirapuera, e aí alguém pergunta assim: o que é luta livre? Aí o cara fala assim: luta livre é novela de macho, que já não é É. má, porque é de macho, de fêmea, de todo mundo, Foi na mas entrevista isso, né? foi uma entrevista, o cara tava empolgadaço. Nossa, eu estava lá, esse dia foi louco, hein? É, você lembra? Nossa senhora, lembro de tudo. Eu levei R$ 200 esse dia. Caraca. A camiseta era 80 conto. Eu comprei duas. Comprei duas. Sobrou, foi 40. E a comida era 50. Meu, eu passei fome, mas foi um dos melhores dias da minha vida. Eu e minha namorada passou fome no Raw. E você imaginou que você vendo o House Show do Raw, você em algum momento teria oportunidade, como você teve no tryout, Não. de pelo menos chegar perto dos caras que faziam aquilo, de alguém que, tipo, tá ali como um torcedor, como um fã do esporte de entretenimento, falar assim: cara, agora eu tenho chance real de estar lá. Não, não, 2012 eu nem conhecia. Eu nem É. treinava. Não sabia dar um rolê de direita, nem um rolê de esquerda, não sabia o que era queda de costas. Mas já Mas parou para aí. pensar nisso? Que assim, de alguém que tá lá agora, eu Ah, tive sim. essa chance. Não, uma loucura. Tudo que aconteceu na minha vida nisso foi uma loucura. Hoje, pensando, eu falo, caramba, eu já lutei naquele ringue. Não foi ao vivo, não foi para milhões de pessoas, mas foi pro chilenos, mexicanos, pro William Regal, pro Tensai, mas eu lutei naquele ringue. Exatamente. Sim. E vamos deixar isso aí para depois, é porque eu aproveitei o gancho. É, Tá. você, né, 2008, começou a gostar e tudo mais, já teve esse interesse de ir treinar no luta livre direto ou não? Isso ainda demorou um pouco na tua cabeça, Demorou. demorou? Demorou, porque eu gostava de assistir só. Eu nem pensava em ser lutador. Fala que é que nem filme, né? Filme eu adoro assistir. Agora, se for pra mim fazer atuação, esquece. Não vou. Não quero. Eu gosto de ver. Mas até saber que tinha no Brasil, por mim não ligava. Mas aí eu fui no show da BWF, que veio Kenta, Ted Edwards, todo mundo. Torneio Latino-Americano de Luta Livre é a 2013. 2013. Cara, hoje é dia 16. Calma aí. No sábado passado, dia 13, completou 8 anos desse show. 8 anos. Facebook me lembrou porque eu estava lá cobrindo já pelo WrestleMania. Olha que Você estava loucura. lá? Estava cobrindo pelo WrestleMania. Eu também estava lá. Pois é. Aquele dia foi. Esse dia foi louco, né? Vamos dizer. Foi. Outro dia que foi louco, né? A luta livre é sempre louca na minha vida. Mas quando eu vi aquilo, eu falei, não, tem. Aí eu me apaixonei de novo e falei, não, agora eu quero subir ali. Aí eu lembro que eu passei, eu toquei no ringue. Eu falei, dá pra tentar, né? Aí uma semana depois eu tava lá na academia perguntando pro Bob como começava a treinar. Aí Quanto era, tudo mais. tu apareceu lá, botou o cara, e aí, primeiro dia, você lembra? Como é que foi esse primeiro dia? Foi
Foi assim, não, agora já vim do campo, meu corpo já tá preparado, o tipo, não. Acho que eu me dei bem no primeiro dia, porque quando começou, eu consegui fazer tudo. Aí eu fui com o Beto, que o Rurik, né, no ringue. E eu era a geração SBT, e voo do anjo na época era um Swanton, né? Aí o Beto tava em cima do ringue e falou: "Me dá um anjo". Só que na luta livre, um anjo, você abriu os braços e eu achei que era um Swanton, foi ele em pé. Aí eu fui e dei um Swanton. Isso ele me segurou, todo mundo na academia parou, olhou, falou: "Esse moleque é louco. Acho que vai dar certo. Acho que Acho que vai dar vai certo. rolar. Pô, Acho que vai rolar." no primeiro dia já mandou um mortal da terceira corda, Então, pô. não, esse moleque é louco, acho que vai dar certo. Aí nisso, aí todo mundo veio, falou, tipo, que eu fui bem e tal. Aí eu fiquei bem feliz, falei: "Nossa, não, é isso mesmo que eu vou fazer". Só que teve a virada cultural de 2013 e depois disso eu parei de treinar. E até hoje eu não lembro por quê. É Não isso vi que na eu mente. ia perguntar. Você, tipo, um dia não vou mais e. Eu não sei o que aconteceu. Não sei, eu não me pergunte. Porque eu não faço ideia do que aconteceu, que eu parei. Aí eu lembro que eu tava em casa e tava passando o Danilo Gentili, né, o The Noite, e tava o pessoal da BWF lá. Eu falei: "Por que eu parei?" Aí eu comecei a ficar pensando: não, não, loucura. Eu devia estar muito louco nessa época, não sei o que tá acontecendo. Pô, porque assim, você para pensar, você parou. É, aí começa a pergunta da vovó e do vovô, por que parou, parou, por quê? Aí... Parou por quê? Me fala. Eu não sei o que aconteceu. Cara. Aí eu vi, eu falei: "Não, meu Deus, eu tenho que voltar nisso". Aí deu junho, abril de 2014. Eu voltei pros treinos da BWF. Aí eu Entendi. voltei. Aí, mas só que em junho já era os rookies, né, do Anime Friends. É isso que eu ia falar. É, você não só deu junto, né, com uma geração, deu início a essa divisão de rookies, né, de iniciantes, como foi o primeiro campeão dessa divisão. Você vê que loucura? Eu voltei em abril. Aí eu E voltei com você foi campeão quando? Você lembra? junho, dia 17. Não, dia 17 começou o Anime Friends. Foi lá pro dia 26 de junho. É, julho, né? Então, 3 meses. Foi. Por que parar? Que loucura, cara. Que loucura é essa? Não sei o que aconteceu, né? Eu quero explicação, mas eu cheguei, eu comecei a treinar. Aí todo mundo falou: "Ó, os meninos vai estrear em uma divisão de rooks, mas como você voltou agora, você tá muito, né? Você não vai acompanhar os meninos, estão treinando desde que eu parei lá em 2013, alguns". E eu assistia também, eu vi o Boero, o Speed marcando e falava: "Meu Deus, eu tô muito ruim. Quando eu vou chegar nisso um dia?" Só que aí, uma semana antes, o Beto, ele chegou pra mim e falou: "Ó, faz sua roupa, tá? Que você vai estrear". Uma semana antes, gente. Que costureiro vai falar: "Faça sua roupa"? Me matei, comprar tecido, foi a roupa rosa lá. Nem pensei, não tinha nem nome. Aí veio o Ace na mente, porque eu gostava de One Piece, né? Eu gosto. Aí veio o Ace porque eu gostava do nome. Só que hoje eu sei que, tipo, um ace é o principal de uma empresa, é isso, né? Hoje eu explico desse jeito, mas na época foi disso. Aí foi uma loucura, foi tudo muito rápido. E eu fui no anime, eu lembro que na primeira semana, o Beto, o Bob, o Cadu, que lutava lá, o Dante, o Max, sentava e assistiam as lutas dos Hulks. Não era gravada nem nada. Era mais pra eles. Eu lutei com o. Eita, eu esqueci com quem eu lutei. O Gilius. Lutei com o Gilius. E nisso, lutei com o Gilius, lutei com o Beto. E eu acho que gostaram, né? Deve ter gostado. Só que chegando no torneio, eu falei: "Ah, vou ser eliminado logo, né?" Aí eu lutei com o Evan Fox, passei. Falei: "Não. Mais uma". Aí eu fui com o Gilius. Não, com o Gilius? Eu não lembro com quem foi a outra luta. Mas eu passei. Aí na semifinal foi com o Gilius. Eu falei: "Agora eu perco, né?" Aí o Bob: "Ó, você sobe". Passei. Aí a final foi com o V8. Eu falei: "Ah, tá bom, né? Já cheguei longe". Aí o V8 chegou pra mim e falou: "Ó, amanhã eu não venho".
Falei, como assim, você não vem? Ele falou, amanhã eu tenho compromisso. Falei, então eu vou ganhar, né? Ele falou, é, você vai. Nossa, eu fiquei muito feliz. Uhum. Mas foi uma loucura, porque do nada aconteceu tudo isso. 3 meses. E você tem a lembrança da tua primeira vez no ringue, assim? De quando você entrou a primeira vez? Assim, primeira vez com a galera é uma coisa. Agora você falou a primeira vez com o público, com gente. Se isso te deixou nervoso, se não, tirou de letra. Tremendo na base. É. Medo de tudo. Só que é que até hoje acontece isso. Quando você entra, você tá gelado. Lá fora, lá atrás do camarim, você tem um frio na barriga enorme. Uhum. Aí quando você sobe no ringue, passa. Não sei o que acontece. Mas aquela vez foi assim, uhum, também, eu lembro. Que eu consegui levar tranquilo, de boa, calmo. Tem que ser calmo, né? Mas hoje eu sei muito mais disso. Antigamente era muito mais afobado. O Ace se inspirou em quem? Na época, Jeff Hardy, né? Jeff Hardy. Suanton lá, primeiro treino. Mas foi. Eu gostava muito de Jeff Hardy. Rey Mysterio, Jeff Hardy. Eu gostava do Rey Mysterio por causa do tamanho também. Porque eu não sou tão alto. Eu tenho 1,71 m de altura. Então o Rey Mysterio me mostrava que não importa se você é alto ou baixo, você pode ser um bom lutador. Se você treinar, se dedicar. Sim. E você foi subindo, aí você foi campeão dos rookies, né, subiu para os profissionais da BWF, e aí foi campeão de duplas e rei do ringue, né? Não necessariamente nessa ordem, Não. mas é, duas experiências completamente diferentes. Se não me engano, o rei do ringue foi contra o Max Miller. Max Miller. O título de duplas você teve com Rafa Lu, que agora é o aposentado fifeiro. É. Faleceu, né? Sei lá o que aconteceu. Pois é. E uma das duplas que sempre que alguém vem falar de PWF, assim, mais recente, lembro de você com o Rafa. Sim, deu Por certo. causa da química. É até interessante perguntar, porque a experiência de duplas, às vezes as pessoas falam assim, ah, experiência de duplas é uma experiência de simples junto. É uma coisa meio. E Sim. Não é, né? E não é, né, cara? Não. É outro esquema para a construção de vocês de luta, na cabeça de vocês, na marcação de vocês. Como é que é essa diferença? Assim, faz muita diferença ou nem tanto? Eu e o Rafa também foi nessa do nada que aconteceu, né? Porque a gente tava sem luta no sábado. E aí ia lutar. Acho que o Diles e o Tubarão contra mais dois, que eu não lembro. E aí a gente tava do lado do Bob e falou, Bob, coloca a gente aí. Não tô fazendo nada sábado. Né? Aí o Bob falou, não, tá bom. E deu certo. Sabe? Casou perfeitamente sem ninguém nem pensar nisso. Porque se não fosse desse jeito, não iria existir. Mas aí depois a gente foi começando a pensar igual, ou o que eu posso fazer e você pode fazer para ficar igual. Igual, o carisma dele totalmente foi na nossa entrada. Ele que escolhia a maioria das coisas. Eu sou meio cabeção para isso. O Rafa vinha, ó, tem essa música aqui, tem isso aqui, tem essa dança aqui. Eu falei, bora, vamos, tem que ser, vamos. Mas é louco mesmo, eu falo, tá lindo, então vamos embora. E no ringue a gente ia junto, sabe? Casou, né? Deu certo. De uma maneira totalmente que ninguém imaginava também. Mas é assim que acontecem as melhores coisas, né? É, assim, se a gente vê nas empresas aí do mundo, normalmente as duplas elas acontecem de duas formas, né? As que eu creio eu, a maioria, né? Das mais famosas. Ou elas foram construídas ao longo do tempo. Sim. É, de que assim, você sabia que o A encaixava com o B e vai. É. Ou são duplas que, assim, surgiram e a galera curtiu. Curtiu, né? Então, foi assim. Deu certo. E aí, agora sim, agora a gente pode falar do que a gente falou no começo, lá do tryout, né? É, eu me lembro que a gente estava no show da WSW, Sim. né? E lá estavam, né, o William Regal e Kenny Simmons. Isso. E eles já estavam lá com a bala na agulha, já estavam ali, já escauteando, escolhendo, Anotando, né?
anotando. Simão tava do lado, porque tava ali, o Simão tava do lado, né? E aí já tava batendo no ouvido as pessoas Sim. que ele já tava escolhendo. Sim. E você tava na lista. Primeira pergunta que eu não posso deixar de te falar é: como é que foi a sensação? Porque tem aquela coisa que eu falei: é o cara que é o Gabriel que tava lá vendo o show da WWE, tipo, Isso. não, tô aqui com De 200 reais pra boa. comprar camisa Let's go, Cena. Cena sucks. e um Isso cachorro aí. quente da Gereal de R$ 10, e agora o cara tá falando que eu posso lutar naquele. Loucura. Eu lembro que. Porque não sei quem chegou, acho que foi o Luiz que chegou pra mim. O Luiz é o Max Miller. Falou: ó, a gente ganhou um tryout. Falei: o que é um tryout, meu Deus? O que que eu ganhei? Me fala. Não. William Regal gostou da gente. Falei, não é possível. Falei, é. Aí eu parei, pensei. Aí eu vi que ele foi no Boer. Aí eu falei, ó, deve ter falado a mesma coisa, mas ele foi assim, ó. Depois você ficou, fica quieto. Aí fiquei esperando, eu falei, cadê o Bob, meu Deus? O Bob não entra nesse vestiário pra mim saber. Aí quando o Bob confirmou, nossa, parecia um nenê chorando, sabe? Mas sem acreditar. E eles não dão uma data, né? Eles Não. falam, ó, você ganhou um tryout. Isso foi final de 2017. A gente falou, não, tá bom. E foi acontecer em dezembro de 2018. Então imagina esse tempo, você todo. E você não tinha a resposta dele. Você falou, não, será que é verdade, meu? Aí chegava assim um mês e falava, não é possível, os caras nem falam comigo. Mas aí começou a chegar os e-mails, tudo certo. Aí foi começando a entrar na mente. E o tryout é uma loucura, né? E aí vocês já nesse tempo aí, com data ou sem data, vocês já foram se preparar. Sim, nós íamos pra academia. O Bob passava uns treinos que vocês corria 5 horas sem parar. Mas era um cara. Até que eu fui bem magro pra lá. Eu parei pra ver as fotos e falei, nossa, porque eu esqueci da musculação e foquei no cardio, né? Porque todo mundo fala que tryout você tem que ter resistência. Então vamos. Até fui bem magro. Mas. Direto, sempre. Treino, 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 treino. É, tinha que treinar, né? Uma oportunidade da vida. E um sonho junto. Sim, e aí a questão, né? Todo mundo passou aqui, fala do voo de vocês que atrasaram e vocês chegaram depois. Como é que foi esse rolê aí na tua cabeça? Meu Deus. Não. Eu tinha que chegar 11h30 na Argentina. Caiu um temporal. O piloto tava lagado na Yamelo, sei lá onde tava o piloto. Aí a gente chegou na hora, sentou lá e ficou acho que 1 hora e meia esperando o piloto chegar. Aí falou: meu, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Quando o piloto chegou, nós queríamos que o avião. Eu tenho medo de avião, né? Mas naquele dia eu só queria Ah, é? que ele fosse. Caraca. Vai logo, mano, pelo amor de Deus. Tomou um remedinho pra voar, tipo, Não. dá a mãozinha aqui. O remédio foi o atraso. O Ah, atraso foi meu remédio. que Aí bom. chegamos na Argentina correndo. Pensa, cinco loucos correndo com a mala. Pra mulher chegar e falar: ó, o voo já foi, agora só tem amanhã. Tá o horário. Querendo ou não, o tryout é uma experiência de 4 dias, vamos dizer. Porque a primeira é a explicação lá de tudo e depois o teste em si. E a gente ia perder um dia, né? No dia da explicação. É, dia de tudo ali. Aí ele falou, aí o cara falou lá, nós mandou e-mail, tudo, falou, ó, não, fica tranquilo que vocês vão fazer o tryout. Só que com um dia a menos, né? Aí tá, não, mas um dia a menos, né? A gente vai chegar lá, vai dar tempo, né? Ah, a brasileira é esperançoso, né? Sou Vamos lá, brasileiro não e não desisto desista, nunca, claro que não. né? Aí a gente foi, só que quando a gente chegou no tryout, a gente achou que a promo era o último dia, né? Então a gente estava escrevendo, pá, já sabia o que ia falar tudo, mas ia começar, tipo, no último dia a gente ia começar a ensaiar, pá, vai ser assim. Só que quando a gente chegou, eu lembro que a Tainara chegou, falou: ó, vai fazer o teste médico e vai fazer a promo. Meu Deus. Já chegou na lata. Chegou na, ó, faz o teste, vai fazer a promo. Aí passamos no médico lá,
Subiu, tava todo mundo sentado lá. E o povo lá na frente, frente pra câmera, assim, que nem tá agora, fazendo uma promo de 1 minuto. Falei, nossa, não teve nem tempo pra respirar, gente. Saiu da Argentina, não tinha voo, o piloto quase se afogou. E aí foi pra lá e foi lá e faz a promo. Sorte que tava tudo ensaiado. Ah, que E bom. aí. E aí, acabou a promo, chegou todo mundo e falou: nós cinco, os brasileiros, foram as melhores promos do dia. Ó, caramba. Foi uma. Ai, nós ficamos super felizes da vida? Não, Deu vai dar certo. até aquela aliviada, né? Nossa Agora vai. Senhora. Agora vai, agora chegamos, chegamos. Mas é uma experiência única, né? E essa experiência de estar com os caras da América Latina. O Rurik falou que não ensaiou, não. É Ah, porque ele é não, dá. perfeitão, perfeitão, perfeitão. Não, ele tava no avião assim, ó. Tava olhando pro espelho e Tava falava com ele, olhando pro espelho, é, ligeiro. E essa experiência, cara, de os assim, selecionados da América Latina, da luta livre, Sim. junto com vocês, e ali 3 dias convivendo, lutando. Porque assim, você já tinha antes, porque a BWF tem experiência com outros lutadores latinos Ah, e tudo sim. mais, né? Estadunidense e tudo mais, mas assim, essa concentração, como é que foi essa troca de experiência para você, cara? Tu lembra disso? Isso fez diferença para você? Faz até hoje? Lembro. Eu fui bem inseguro assim também, vamos dizer, porque eu tava com 22 anos. Eu acho que eu era o segundo mais novo de lá. Acho que o mexicano era mais novo. E eu olhei, tipo, um monte de gente, falei, mano, será? Né? Porque, querendo ou não, aqui a gente fica numa bolha até. Né? A gente luta com as mesmas pessoas, faz evento aqui, faz evento ali, a gente se conhece. Ali, pra mim, seria totalmente diferente. Eu olhei e falei, será que, tipo, será que eu sou tão bom quanto esses caras? Será que eu chego no nível? E eu fiquei meio assim, pensando. Mas aí foi rolando os treinos, os dias. E você tem que ser positivo, né? Porque você, Claro. se você quer. Eu fui inseguro, só que chegando lá, eu falei: não, não tem que abaixar a cabeça pra ninguém. Se eu tô aqui, eu tenho o meu mérito, né? E aí começou os treinos, tudo, até no último dia da luta. Eu lutei eu e o Rurik contra os dois argentinos. Acabou a luta. Eu acho que foi. Minha satisfação foi essa. Veio todos os países apertar minha mão e falar: parabéns, você é muito bom. Pô, aí é moral, hein? Não, foi moral. Pergunta pro Rurik aí. Chorei também no último dia, que nem criança. Pois é, Nossa. fala aí, Cezão, dá o um feedback. Dá o um Sério. feedback. Cara, Foi muito bom. Aqui, ó, a pulseirinha aqui, ó, que todo mundo tinha, até peguei pra mostrar, ó. Meu número é ó, 33. titetei, 33. Aí chegava lá, já tava os números certos, tudo. Nossa, aqui eu guardo com carinho, hein? Nossa ó, Senhora. Sim. essa aí tem que guardar para mandar para os filhos, para os netos, para Ah. sobrinho, para todo mundo, né? Enterrar junto, né? Tá aqui. Bota o 33 junto, É, tem a já batalha. era. Mas guardo com carinho, né? E quando você voltou, né, dessa experiência que você teve, e aí já é aquela coisa, sempre fica, ah, é uma promessa. Foi o que você está conversando com o Vitor. Ah, promessa, promessa, promessa. E agora você é um cara que Ó, foi. você já tá mandando tacar fogo no negócio aqui, ó. Não, deixa aqui, meu. O cara vai pendurar em casa, troféu, assim. É, tem a camisa que ele comprou no show da WWE, a pulseira, porque não tá vendo a parede aqui, é tudo Nossa, pior que eu troféu tenho só. essas camisetas mesmo, Mas como é que é isso, cara? Agora você sai de um cara que é promessa que não é mais promessa, em realidade. É um cara que agora, ou não, ó, aquele ali, a WWE viu algum potencial e chamou o cara pro teste. Sim. Como é que isso mudou você? Não, não pelo que as pessoas falam em si, mas assim, de Sim.
buscar, de você desenvolver. Então, até porque o e-mail que, tipo, não sei se todo, o que eu recebi não foi um não e também não foi um sim. Foi um tipo, aguarde, não faça merda nas redes sociais e a gente tá olhando. Se surgir uma oportunidade, a gente te chama. Pra mim isso não é um não, mas também não é um sim. Então eu falei, não, eu ainda tenho esperança. Acho que se você perder a esperança, você perde tudo, né? Porque, querendo ou não, eu fui lá. E como lutador, minha mente mudou totalmente. Antes eu era mais louco, assim, vamos dizer. Eu não ligava pra golpe, pra segurança. Se a gente fosse lutar em um lugar pequeno, eu queria fazer a melhor luta da minha vida. Sendo que as coisas não são assim. Você tem que controlar, né? Você tem que se controlar como lutador. Antigamente eu voava para fora, caía no chão, batia a lombar, as costas, nem ligava. Agora eu falei, então, agora eu preciso ter experiência, né? Experiência evoluir. E evolução como lutador. E nunca subiu pra cabeça que, tipo, ah, eu fiz o tryout e você não fez. Até porque aqui somos todos iguais, lutamos por uma mesma causa. E tudo depende de você, né? Se você tá treinando, você tá comendo direito, você tá acompanhando as coisas, você quer fazer. Isso é individual. Querendo ou não, somos um time, mas a luta livre é individual. Se for contratado, vai ser um ou dois, não vai ser o time inteiro, né? Então isso começou a entrar na minha cabeça. Semana passada, o Tipo aí te deu uma entrevista. Sempre tem que dar umas entrevistas esporádicas com imprensa, Sim. ou as reuniões com os acionistas da própria WWE, que o Vince faz e por aí. Ultimamente eles têm tocado muito na tecla do NXT Latinoamérica, né? Sim. Então, quando alguém toca nesse assunto, surge ou tipo, Não. vou fazer o meu, que é o Não. melhor que eu faço. Não, porque notícia sempre surgiu, igual, tipo, a gente pegou o tryout no final de 2017. E foi fazer em dezembro de 2018. E, tipo, teve especulações que ia ser em janeiro, março, abril, maio, junho, o ano inteiro. Então, eu aprendi a não criar expectativa se não for oficial. Se alguém não chegar pra mim e falar, ó, vai acontecer. Tipo, ah, um dia vai acontecer. Então, tipo, eu faço o meu. Porque tudo pra mim é no tempo de Deus. Acho que minha fé me mantém com o pé bem Amém. firme nisso. Com o pé bem firme nisso e, tipo, eu faço o meu. Tô treinando, tô me dedicando, tô me esforçando e quando for pra ser, vai ser. Não fico mais tão tipo, nossa, Triple H falou isso. Um dia vai acontecer. No tempo de Deus vai acontecer. Amém. Né? Quando a gente vai pensando no que você fez, eu acho que não tem como não passar, que dá para dizer agora com carinho, você é o campeão sul-americano da Sul-americano. WWF. Nossa, aqui, ó. Ó, Aí, ó. Quem rapaz, diria? quem diria, o campeão sul-americano da WWF. Sim. Esse título tem história, estava anos nas mãos de Xandão, Nossa, tava aqui né? uns 15 anos? Sei lá, velho. Já Nem sei quantos anos. sei, Ui, nem tem sei. bastante. Muitos anos. Eu realmente perdi a conta. Eu acho que eu Sim. teria que pesquisar no Cage Match, alguma coisa Tem assim, muito tempo, muito tempo. para buscar. Xandão abdicou e teve um torneio, foi até transmitido pela TVWA. Sim. Você venceu, cara, e esse torneio, né? Eu estava assistindo aqui e que me impressiona é a confiança nessa geração, que Vitor Boer, campeão brasileiro, né? Você, campeão sul-americano, são os dois principais títulos da empresa. Vocês Sim. aí são da mesma geração, até brincar, botaram aí a você e o Vitor ter que lutar, unificar os títulos, Olha né? só. Por já querendo causar discórdia no nosso meio. Já na Não live, vamos embora. é. Qual foi a sensação, cara? Porque é um título que já tá um bom tempo, assim, tava na mão de alguém muito pesado para a luta livre nacional. Sim. Então, herdar isso de alguma forma, ganhar isso de alguma forma,
Qual foi a sensação naquele momento ali? Eu acho que esse de você subir degrau em degrau e de níveis é assim, né? Porque para mim eu perdi o Hooks, um ano depois eu peguei o Rei do Ringue. Para mim ali eu subi um puta degrau, porque o Rei do Ringue era o título que eu mais gostava, que gosto ainda bastante. Aí eu perdi e veio de duplas. Aí eu falei, tá bom, agora eu vou ficar um pouquinho parado, né? Fazendo umas lutinhas aqui, outra ali, vamos brincar. Aí teve o torneio, eu falei, não é possível. E é incrível algumas coisas. Eu vi como é muito rápido as coisas que eu tava te falando? Porque tudo aconteceu muito rápido. Se você pensar de 2014 para cá, 6 anos, vai completar 7 agora, né, em 2021, 7 anos, é um tempo bom, mas ao mesmo tempo, se você pensar dentro de uma empresa grande, né, como a BWS, uma das maiores que a gente tem aqui no país, talvez tenha muita gente que tem mais 7 anos e não tenha Sim. conseguido o que você conseguiu, né? Sim, e tipo, antes você olhava e falava, não, esse título é muito grande para mim. Sabe, quando você tava bem no começo, assim? Aí passava 2 anos, eu peguei o Rei do Ringue e falei, nossa, cheguei num nível. Aí eu olhei e falei, será que esse título ainda é muito grande para mim? Aí hoje, graças a Deus, não. Tipo, eu consegui, sabe? Eu não sou um lutador que, tipo, não, esse eu não. Esse cinturão eu não posso pegar agora. Eu acho que eu tenho que evoluir muito mais nisso. Mas aí na minha mente não, tipo, ficou. É importante a confiança, né, que tem na gente. E eu só tenho a agradecer tudo, Bob, a BWF, a Deus e a todo mundo, porque o público também me faz ser quem eu sou, porque os elogios, o que acontece, eu sempre fico muito feliz com isso. E hoje eu sei que eu consegui chegar no nível. Não sei que eu queria, não, mas aqui no Brasil eu tô no nível que eu sempre quis chegar, sabe? Porque do Xandão pra mim, tipo, boa, 15 anos, né? Eu não sei quantos anos esse título estava ali. É Não, mas tem bastante tempo. que eu me lembro, se não me engano, antes dele, acho que foi até. Posso estar errado, tá? Teria que pesquisar. Tá? Acho que foi o Nocaute Jack antes dele, Não, alguma eu coisa. acho que não teve Não nocaute. teve Acho que antes, não. nocaute, eu acho também. O Nocaute foi brasileiro. Brasileiro, é. O Xandão, acho que foi sul-americano e era Sim. dele. Então, nossa, mas foi outro dia que eu fiquei muito feliz com tudo, com o show inteiro. E que eu e o Boer tava ali na final, né? Que realmente Isso. foi uma geração que começou lá em 2014. Foi Começou a você, lutar Boer, junto. Miller e Rurik, se não me E engano. Rurik, isso. Foram os quatro. Foram. E o mais legal E é que eu. uma geração, e é uma geração muito forte, né? Sim, igual quando eu comecei, o Max e o Rurik já eram grandes nomes. Então tá na final com o Max, com o Rurik, que já eram naquela época, sabe? Tipo, eu tô na final do Sul-Americano com eles. E o Boer, que é um grande nome atual também, né? E acho que eu também agora, né? Um degrau de cada Um vez, degrau né? de cada. É isso, a luta Existe livre é isso, gente. Um degrau de um cada tempo vez. para cada coisa e a gente vai Não se caminhando, afobe. Não se né? afobe. Faça o seu. Treina. Dedica. Pense em você. Muita gente pensa que luta livre é só você chegar lá, dar um rolê, isso, aquilo. Não. Treina. Faz academia. Fortalece seu corpo. Fortalece seu condicionamento físico. Que você vai subir e você não vai nem ver. Nem vê se chega onde você quer. E aí o objetivo só aumenta sempre. Não, e é até bom falar, porque muita gente chega, provavelmente você já viu nesses anos, a pessoa já chega já com o personagem pronto, já dizendo assim, ó, quero lutar lá, primeira luta eu quero ganhar do Nocaute Jack. Não, eu quero ir pra Primeira luta, WWE. eu quero daqui já ir para WWE para lutar com o Roman Reigns lá, sabe? Eu quero estar ali. Vocês não têm noção o trampo que é, sabe? Tipo, para manter a luta livre viva também e para você ser um lutador também é um trampo, porque muita gente fala luta livre, é falso, é combinado, é isso e aquilo, mas é luta, luta como todas as outras lutas. Você vai se machucar,
tem lesão, eu tenho cirurgia, acho que não dá pra ver, mas dá pra ver? Aí, ó. Dá, deu pra ver aqui. Tenho cirurgia no punho, meu ombro saiu do lugar 3 semanas antes do show da Band. Foi uma loucura de fisioterapia, isso e aquilo. E não é mil maravilhas, sabe? Você tem que querer. Se você não quiser, se você só, tipo, você tem vontade, é uma coisa. Agora, se você quer isso pra sua vida, é outro. Vai abrir mão de muita coisa. Muita coisa. Luta livre não é fácil, não. Você tem que querer mesmo. E aí, essa coisa de abrir mão, de conseguir coisas, de um passo de cada vez. Você e o Vitor, nas últimas semanas, chegou a notícia de que a LDN Wrestling, né, lá de Londres, chamou vocês para. Parece que é um intercâmbio com a BWF. Parece que os campeões de lá também virão para cá numa próxima oportunidade. E você, como campeão sul-americano, e Vitor, como campeão brasileiro, irão lá para lutar. Como é que é isso? Porque assim, a WWE, claro, não, a gente não pode ser hipócrita, é um sonho de muita gente. Com certeza. É futebol no Brasil, né? É o cara que quer jogar, o jogador do Brasil que quer jogar, sei lá, na Premier League, na Inglaterra, isso, na Série A, sim, italiana, ou alguma coisa assim. Mas agora são outros mercados, são outras empresas, são outras promoções. Qual o sentimento que fica para você? Cara, como aconteceu esse negócio da LDM foi incrível. O dono, né? Ele entrou em contato comigo perguntando se eu tinha interesse de lutar na Inglaterra. Aí eu falei... Direto. Eu falei, tenho. Aí eu falei, mano, mas eu tenho que conversar, porque eu faço parte de uma companhia aqui, né? E no mesmo dia, acho que o Boy me mandou mensagem e falou, esse cara falou com você? Eu falei, falou com você também? Né? Eu falei, não é possível. Só que a gente foi conversando, aí eu fui pesquisar, eu falei, será que isso existe mesmo? Né? Porque... A gente fala muito de cair no colo. Só que não caiu no colo porque você tá se matando muito tempo aqui, né? Não só na luta livre, mas com treino, dieta, academia, tudo. E aí eu falei com o Boeri e falei, não, mas a gente tem que conversar com o Bob e tudo mais, né? Aí eu sentei com o Bob e a gente conversou sobre ele, sobre tudo. Aí o Bob chegou para mim e falou, ó, me passa o contato dele. Pra mim falar com ele, pra ver se é certo. O Bob ajuda muito a gente nisso. Porque questão de voo, de alimentação e tudo, como vai ficar lá, o Bob que organiza tudo. Então a gente conversou com o Bob e o Bob tá ajudando muito a gente nisso. O Bob tá. Nossa, o Bob deu as caras nisso aí também. E até que chegou o assunto dele, falou, não, também quero ir aí, vamos fazer uma parceria. E nisso surgiu uma parceria com a BWF. Do negócio que veio, tipo, veio até mim e o Boer, já tá se expandindo, sabe? E agora tá com a BWF e a gente confia no Bob e o Bob confia na gente. E se der tudo certo, isso vai abrir muitas portas, não só pra mim, pro Boer, mas como pra muita gente aqui. E puxando essa questão de muita gente por aqui, como é que você tem vontade em algum momento de lutar com outras pessoas de outras promoções aqui de dentro do Brasil? Porque a luta tem crescido consideravelmente. Se você olhar de, sei lá, uns longe, 10 anos para cá, cresceu muito. Tem promoções que já como a BWF se organizam, se profissionalizam de alguma forma. Sim. Como é que você vê isso? E se você tem vontade em algum momento de ter esse intercâmbio, de estar, de lutar, de conhecer? De conhecer, que eu falo que provavelmente já tem esse. Essa troca de alguma forma. Mas de lutar mesmo, de estar no ringue com essa galera. Não, isso é muito bom porque você tem que ter. Não, falar sobre tipo, adversários, mas na boa palavra, né? Porque se você é sozinho, se você só tem uma empresa no Brasil, às vezes não tem graça, não tem muito sentido. Então, com todas essas empresas de todos os estados crescendo, e tem que entender que é bom para todos nós, né? Porque nós lutamos por uma causa que estava quase morta.
né? Aqui. Uhum. E a gente da BWF tentou fazer crescer, e é bom ver aquela companhia ali tentando, a outra tentando, essa aqui tentando. Eu sou muito focado agora no que eu faço na BWF, sabe? Questão de interesse, sim, seria legal lutar em outra companhia, seria interessante, só que hoje eu não lutaria. Não porque é mais fraco, não porque isso, aquilo, e não porque eu sou melhor que ninguém. Mas é porque eu tenho um foco, sabe? Tipo, agora eu sou campeão sul-americano, então meu foco é defender o cinturão, é isso, é aquilo. Minha mente pensa muito no momento, sabe? Então hoje eu não iria lutar, mas futuramente, quem sabe? E eu tenho vontade, tem muita gente boa, né? Até porque, ó, o Adam Black veio de outra federação, o Alan Salles veio de outra federação. Então tem muita gente boa espalhada por esse Brasil aí, né? Tem alguém de dentro da BWF que você não lutou e alguém de fora da BWF que você já viu e falou assim, pô, podia rolar uma boa luta, mesmo sabendo que você não vai lutar, mas que você já olhou e, seria legal, hein? Eu sou ruim de nome. Tem uma é do Rio Grande do Sul, é EWF, não sei o nome. Isso. É, né? Não, tem muita gente boa lá, não tem? Você sabe Ah, disso. tem. Nossa, não, sempre que eu vejo as pessoas lutando lá, eu de nome, eu não assisto, eu tô assistindo nem Luta Livre ultimamente de fora. Ah, é? Que você não tá vendo nada? Nada. Não sei, eu nem assisto mais direito. É, mas com o pessoal dessa empresa, tem muita gente boa. Sabe? Muita gente que dá pra fazer uma luta legal. A CFW também. E agora quem? Eu esqueci o nome dele. É Gabriel não sei o que também. É da EWF. Mas é um menino muito bom. Ele pinta o rosto, tem um que pinta o rosto lá. Eu não lembro o nome. Ih, rapaz, agora você vai me pegar, hein? Ah, você me pegou com a pergunta, agora lascou. E na BWF? Nossa, eu acho que eu lutei com todo mundo quase já. Mas tem alguém que você já pensa assim, não, eu lutei com essa pessoa e acho que dá para rolar mais coisa. Ah, eu queria lutar com nocaute, só um contra um, não teve. É, o Rafa, eu queria lutar com o Rafa, né? Mas ele arregou. É o É, Rafa, olha ele, ó. arregão, arregão. Falou que Aí ele. já tive melhor de convidado. Não, É, para. pois é. Como eu Pois queria é. lutar com o Rafa Luke, hein? Como Pois é. essa luta ia fazer barulho. Mas aí, faz o que É. faz e vaza, né? Hein? É. Mas com o Pa Rafa, com o passou. Rafa. Eu nunca lutei com o Rafa. Pa passa na perícia e tira essa aposentadoria. Né? Como pode? Mas o Rafa, eu nunca lutei com o Rafa. É verdade, ó, Rafa Luke. Tinha esquecido Olha, olha. dele, olha aí. Ih, rapaz. Alguém vai voltar no Royal Rumble, Eu tava pensando em lutadores bons assim, aí eu esqueci do Rafa Luke, mano. Nossa cara, tava pensando em lutador bom, né? Aí Senhora. É, nossa, hein? Rafa, eu nunca lutei. cara, agora deixa eu até ver aqui. A gente vai. Ah, beleza. A gente tá quase indo já pros finalmente. Tem uma pergunta que eu gosto de deixar. É, se você tivesse a oportunidade de dar uma dica pro Gabriel que chegou lá no primeiro treino da BWF lá atrás, qual é a dica que você daria? Você se viu chegar. E, cara, tem que dar uma dica para esse moleque aí. Só tem uma. Qual seria? O povo vai rir da BWF. Não dá aquele splash no treino pra você quebrar seu punho. Eu falaria o dia, a hora certinho pra ele. Eu ia falar também: não dá aquele 450 no Ressaca Friends pra você tirar o cotovelo do lugar. Mas eu falo, mano, continua. Eu não mudaria nada. Só falava, vai, fecha o olho e vai, sabe? Porque tudo que aconteceu. Eu não tiraria nem colocaria a WWE, os títulos, tudo na BWF, tudo que aconteceu comigo. Eu tenho 6 anos e pouco de luta livre. Para mim, eu já tenho uma grande carreira de tudo isso que vem acontecendo e que vai acontecer ainda. Então, eu falo que a luta livre foi a minha faculdade. Esse negócio de abrir mão das coisas, eu tenho oportunidade? Tem. Mas eu abri mão de fazer uma faculdade. Pra me dedicar 100% à luta livre. Não me arrependo disso também, porque eu posso fazer uma faculdade daqui 5, 10 anos.
A luta livre que é o meu corpo, né? Daqui 5, 10 anos eu não vou ter o mesmo corpo de 25 anos. Então, se eu não lutar agora, se eu não me dedicar agora, vai ser quando? Quando eu tiver 60 anos, falando, agora eu quero. Não, eu quero agora. Então eu falaria, ó, vai, fecha o olho, vai, que vai ser muito bom. Tudo que vai acontecer vai ser maravilhoso. E você falou aí da tua caminhada. Tem alguma ou algumas lutas que você não esquece? Eu contra o Boer, quando o Mr. Argentina levantou nosso braço lá no em House 3. Essa eu não esqueço. WSW, eu tô com o Max Boer, não esqueço. Porque Baita de luta. tudo. E tudo que envolveu ela. Eu e Toco, essa também não esqueço. Essa eu gosto muito também. É, isso tem um monte. Eu gosto de um monte. Eu não gosto de ver eu lutando, mas eu gosto de um monte de luta. Ah, você não gosta de se ver? Não. É isso. Onde a gente acha, além, é claro, aí do Instagram, deixa eu até ver o Instagram aqui, ó. Ace Pro Wrestler underline BWS, Ace com Isso. dois Cs, por favor. Além disso, onde a gente acha nas redes sociais? Facebook, Gabriel Gonçalves no Facebook, hein? Vou ver se eu mudo isso aí. Mas só, Twitter eu não uso Twitter, não sei por quê, mas eu não uso. Tá perdendo nada, tá perdendo nada. Então não, ah, então obrigado. Então eu vou continuar nessa. Eu tô no Instagram, no Facebook e no canal da BWF no YouTube. Lá você me Ah, encontra também. que maravilha. Tem até especial seu lá. Tem, ó, vai lá ver, tá legal. Você viu? Pois é. E aí, ó, César Bononi falou, eu também não. Vai estar tá no Falou que Space aí, ó, às 11 horas, o Cera tá é falando sábado, pois é. tema. Já, Rede Da hora. Nacional, Rede Saturday Nacional. Night, Da né? hora. Maravilha. Ace, Parabéns, Cezão. obrigado aí por estar com a gente, Eu que trocando essa agradeço. ideia nessa terça-feira de não carnaval. Não, carnaval. E deixa uma mensagem para a galera aí para a gente fechar. Se você quer ser um lutador de luta livre, saiba que vai ser difícil, mas não é impossível, sabe? Muita gente vem falar comigo sobre eu quero ser, eu vou ser, eu sou AJ Marlingo. Chegou um AJ Marlingo pra mim, você já viu esse? Já, já, Porra! já, Então. já. Gente, não é Seu assim. meu rosto entrega, meu rosto entrega. Gente, não é assim. A luta livre vai crescer e a gente precisa do apoio de vocês. Vá nos shows de luta livre quando voltar a pandemia, por favor. Precisamos de público, porque é vocês que fazem a luta livre. Eu só tenho a agradecer as mensagens que eu recebo. Eu sei que tem muito brasileiro aí que gosta, porque o homem lá da LDM manda mensagem falando: tenho 20 brasileiros mandando mensagem para mim todo dia. Falei, caramba, meu! Cadê? Eu quero Que esse, bom, sabe? que Que bom. bom, meu! Chama atenção, pô. Não, ele ficou felizão. Ele falou, nossa! Mas vá no show, acompanha a gente. A gente faz isso por vocês, porque a gente ama isso. E vocês também amam isso, né? Mas vocês amam assistir, a gente ama lutar e assistir. Então, tudo é por vocês. Não abandone a Luta Livre Nacional, ela só tá crescendo e ela vai crescer. Acompanhe a BWF esse ano, vai vir muita coisa boa aí. E é isso. É um prazer estar aqui com vocês. Primeira vez, né? Uma Primeira vez que a live. gente está conversando, é Tava verdade. nervoso, hein, meu? Nervoso de quê, cara? Nossa! Tinha um cachorro latindo aqui, eu falei, não acredito. 8h50 esse cachorro começou a latir. É porque ele sabia que você ia conversar. A lei de Murphy É. é pesadíssima. Eu tô falando demais, né? Não, é, pô. Ah, rapaz, o Instagram você tem 4 horas agora de conversa, então, ó. Sim. Vai, deixa até quieto. Então é isso, gente. Obrigado por vocês estarem aqui com a gente até agora. Lembre-se sempre de seguirem o WrestleManiacos nas redes sociais, Twitter, Facebook, Twitch, Instagram, YouTube, todos são WrestleManiacos. Nosso site é www.wrestlemaniacos.com, com o melhor da luta livre nacional e Isso. internacional, 24 por 7 para vocês. Eis, muito obrigado por estar com a gente Muito no obrigado. Forte WrestleManiacos. Vai ver o Deus quê? te Vai ver o abençoe. nego de saindo agora? Pois é, De não, uma peça? cara. Né? Deixa a voz do povo é a voz de Deus, né? Aquela Vamos. coisa.
Deus te abençoe, brother. Obrigado, valeu, gente. mano. Fique com Muito a gente. obrigado. Um beijo, um abraço. Fique com a gente aqui no WrestleManiacos, porque somos maníacos do wrestling e fomos. Tchau.